Ó, colete duas placas aqui, Betinho. Colete duas placas ali, Betinho. Vou pegar agora. Vamos lá, vamos lá. Não dá tempo. Não, não, Betinho, vai embora. Olha lá, ó. O problema é que às vezes ele spawna longe. Não, mas tem missão dessa que é pertinho. Essa aqui por um acaso é foi longe. Quanto tempo tem? Tá faltando uma, cadê a outra? Cadê a outra caixa? Vai na outra caixa. Vai na outra caixa. Tô levando tiro aqui. Dá tempo ainda? Será que dá? Ah, mano, vai tomar no. Não, não vi nada, mano. Olha os filhos da puta jogando. Tem um monte de boot aqui, mano. Tem um monte de boot. Não, em cima. Muito boot. Detalhe, eu dei três dosadas no boot e o boot não tava nem aí pra ele, né? Pra porra da dosada que ele tomou. Contou o tempo. Onde é? Contou? Graças, meu amigo. Então, a loja. Marca uma loja. Isso. Aí do lado da loja tem essa modificação. É, armário de arma, né? Aí você modifica lá. Ô, caralho, tomei de play lá em cima, ó. Aqui em cima. Olha isso, mano. Tô sem munição, velho.
Marca, marca, marca. Olha isso, velho. Que mentira, mano. É muita mentira. Porra, eu rushei no cara. Olha só, velho. Eu rushei no cara, metralhei ele todinho, mano. E o cara vira pra mim, começa a atirar em mim e depois ele me mata. O Bertinho tá de revólver, velho. E dá pra... Ó, se acertar, dá pra... É, se acertar, dá pra derrubar. Dá pra derrubar, pô. Derruba, pô. Dá nada, pô. Ele tomou o tiro do Betinho. Ele tomou o tiro do Betinho, pô. Tá vindo, Betinho. Ah, eu tentei ser rápido. Eu tentei ser rápido.